O fim de ano está chegando e a sua casa pode ficar mais bonita. Compre agora na Conter Tintas, publique uma foto na sua casa no Facebook da promoção e os seus amigos podem te dar até R$1.000 em vale-compra na loja. É isso mesmo! A foto mais curtida no Facebook da promoção ganha R$1.000 em vale-compra na loja. Corra, convide seus amigos a curtirem sua foto e vire o ano com a sua casa mais bonita. Com 28 votos contra 23 da chapa diversa, acaba de ser eleito pelo próximo triênio presidente da subseção de TAPES da OAB, o advogado Paulo Ricardo Duarte. Cacau, parabéns primeiramente pela eleição. Já tem um plano de gestão, já tem uma ideia do que tu pretende nesses próximos 3 anos aí à frente da OAB de TAPES? Na realidade, eu agradeço primeiramente os meus colegas, o meu adversário, que não foi adversário, foi um colega na campanha eleitoral, que é o Licurgo. Agradeço todos os meus colegas que votaram a favor ou contra, mas, na realidade, o que a gente prega é a união dos advogados na subseção e tentar fazer o melhor possível para o engrandecimento da ordem. Mas tu não tem ainda um plano de gestão traçado? Tu vai te reunir agora com a tua comissão para traçar um plano para esses próximos 3 anos aí? É, na realidade, como se trata de uma subseção pequena, nós temos 50 e poucos advogados, a verba que a gente recebe da seccional é valores pequenos. Então, a gente, na realidade, nós temos que, primeiro, se concentrar em resolver algumas questões de ordem técnica na ordem, e depois vamos reunir não só com a minha diretoria, mas com todos os advogados para estabelecer o melhor para a ordem tapense. Reconhecido aqui na nossa comarca uma certa desunião da categoria dos advogados, seja na parte pessoal, de relacionamento pessoal e até aviltamento de honorários. Tu pretende trabalhar nisso também para unir mais a nossa classe? Olha, eu vou te repetir o que eu falei logo no início da tua primeira pergunta. Eu vou pregar a união de todos os advogados. E com relação ao aviltamento de honorários, é uma questão que já vem se desenrolando não só em TAPES, em todo o país, acredito, mas são questões que a gente tem que resolver diariamente entre os colegas. Estamos aqui com o Alexandro Barbosa, atual presidente da OAB. Lex, próximo ano tu passa o bastão, agora já sabe, é o advogado Paulo Ricardo Duarte. O que fica da tua gestão no triênio 2012-2015? É com grande prazer que eu entrego a administração da subseção da ordem para o Dr. Paulo Ricardo Duarte, né, uma pessoa que já exerceu essa administração, né, uma pessoa competente como advogado e como à frente da subseção da OAB, já demonstrou bastante isso. Né, e com muito prazer, a partir de janeiro, eu vou passar para ele, né, o malete ou as rédeas da nossa subseção e fico bem tranquilo e eu saio da presidência com a certeza absoluta do dever cumprido. Tu acha que ficou alguma coisa? Poderia ter feito alguma coisa a mais? Ou tu sente que tu realmente realizou tudo que teve até o alcance? Eu acho que na medida do possível eu realizei tudo que foi me apresentado, né? Todas as necessidades que foram apresentadas nesse período foram todas cumpridas. Então eu saio com certeza com a expressão, né, de dever cumprido. Estamos aqui com o advogado Licurgo Azambuja Flores, que acabou sendo derrotado nesse pleito por 5 votos, é isso, né, doutor? Sim. Dever cumprido na campanha, fez o que pôde. O que o senhor tem a falar desse pleito e dessa derrota, por que não? Não considero derrota, né? Eu acho que não se dá para falar em vitorioso e derrotado. Eu acho que houve uma campanha muito limpa, muito honesta entre os dois candidatos, e alguém tinha que se eleger. Então, eu quero agradecer aquelas pessoas que me deram a satisfação de votar em mim, e daqui para diante eu acho que nós temos que nos unir. E o senhor considera que está em boas mãos a nossa OAB nesse próximo triênio aí com o Paulo Ricardo? Está em ótimas mãos, considero assim, estaria mentindo se não fosse verdade, mas é a pura verdade, é que está em boas mãos.